seja bem-vindo à Academia de Duelo Brasileiro. Vamos continuar nossa terceira parte aí da nossa série, aí, analisando todas as boxes do Yu-Gi-Oh! Duel Links. Série que vocês estão achando legal aí, eu sei que a gente tá atropelando, tentando falar o mais rápido possível, porque tem box demais, é carta demais. Tô fazendo essa série aí na ideia de chamar vocês aí para vir conhecer os vídeos do canal de Duel Links, né? A gente... É um vídeo que pode ser bastante interessante para os iniciantes. Esse é o terceiro episódio. Se você está assistindo agora, volta lá nos outros dois episódios, porque senão você não vai entender nada, certo? Boa parte das boxes mais legais do jogo estão aqui, certo? Então vamos lá. A gente começa com a Galactic Origin, né? Essa daqui que é a box que está o Frieza, né? Nosso amigo Frieza aqui. Na capa, cadê a arte do Frieza? É, não parece o Frieza, mas parece pra caralho, velho. Bem parecido mesmo. É diferente, realmente. E nós temos aqui Safira, Rainha dos Dragões. Passável, não é tão ruim assim. Dragão Furioso, não é tão ruim assim. Essa daqui também é uma carta assim, legalzinha, sabe? Não é tão passável, não. A Teta Fortale Tops. Eu não sei ler. Fortaleza Tops. Ah, não é tão difícil de falar igual achei que era, não. Né? Força exilada, você vai oferecer como tributo para escolher o um monstro no campo. Destrua, beleza. Ninja Dourado, essa daqui é legal. Ela tem alguns combos com alguns ninjas. E tem um deckzinho de ninja aí. Tem uns três decks diferentes de ninja rodando, né? Passável, nem vou comentar. Besta Gladiadora, a gente sabe que Besta Gladiadora rodou muito tempo no Duel Links, tinha umas cartas muito boas de Besta Gladiadora. E essa carta aqui é uma fusão muito legal mesmo, né? A gente tem também aqui o nosso amigo Frieza, que é o Terra Firme. Ele é um monstro bom, você pode oferecer um monstro herói do elemento que faz próxima contribute, e esse card ganha ataque equivalente ao ataque do monstro tributado. Então nós estamos falando de uma carta aí que pode, às vezes, até mais que dobrar o seu ataque, né? Então é uma carta bem apelãozinha em questão de ataque, né? Ele é forte. Melhores cartas mágicas do jogo, que é o Ciclone Cósmico. Era Pêndulo, eu nem preciso dizer que essa carta aqui é topíssima. Vale a pena bastante pegar ela no bilhete dos sonhos também. Ciclone Cósmico é o melhor removedor de armadilhas e mágicas do jogo, porque você paga 1000 pontos, você tem a chance de ativar uma skill. Na época do Cyber Dragon tava bombando aí, a galera usava muito para ativar skill, e outros decks de skill aí que eles têm que reduzir os pontos de vida, né? Sabe aqueles decks que você reduz os pontos de vida? Então, o Ciclone Cósmico é uma excelente carta, beleza? Vale a pena ter 3 cópias, né? E, cara, sensacional. Essa daqui vale a pena ter 3 cópias mesmo, realmente vale bastante a pena. No vácuo, uma carta, se tiver 3 ou mais cartas na sua mão, você compra uma card. Se isso acontecer durante a fase final deste turno, descarte toda a sua mão. Cara, esse aqui dá uns combinhos, não é ruim não. Nós temos aqui o Tireio, a Grande Esfinge, outra esfingezinha, né? Jogo pra quem abriu aquela... outra mini box que tinha os Fire King, acho que era mini box, se eu não me engano. Aí tem outro Fire King aqui, certo? Besta Gladiadora Laguari. Nós temos também aqui Lenhador, Herói do Elemento. Esse aqui é um buscador de polimerização. Nós temos a Besta Gladiadora Andal, um dos poucos monstros normais do jogo que prestam no Duel Links, tá ligado? Porque esse monstro aqui, ele realmente dá uns combinhos legal. Foroid, esse aqui é um clássico, né? Um Foroid, mas um monstro do tipo guerreiro. Geralmente você funde o Foroid com Hero e dá um combinho legal. Dá pra fazer alguns tipos de combozinho. Ah, do Herói do Elemento. Tempestades, cara. Bacana esse Mills aqui, certo? Opa, eu vi Beija-Flor. Será que o Beija-Flor tá aqui dentro da box? Ele tá assim, certo? Vamos só mostrar aqui, Besta Gladiadora Necroquilkis, 3 monstros Besta Gladiadoras, certo, bastante interessante. Temos Impulso Precipitado, beleza, magia rápida, dá 700 de ataque, pode ser útil. Nós temos Máscara da Brutalidade, essa carta aqui, cadê a galera?
que gosta de carta de equipe aí, ó. Essa carta aqui é legalzinha, mano. Você ganha 1.000 e perde 1.000. Travel, entendeu? Uma carta armadilha muito boa. Eu tenho uma cópia dela, dá pra usar ela, certo? Nós temos também aqui o pelotão de primeiros socorros. Como vocês podem ver, eu abri essa box, né? Eu tenho pelo menos uma cópia de cada. Andro Esfinge, mais uma daquelas cartas daquele deck de Esfinge bugada aqui, que não roda direito. Tem um Esfinge Teteleia. Teleia, né? É bacana até o combo deles, porque eles são apelões, mas, né? Não roda direito, né? Grande Júpiter, é uma carta com a arte bonita, mas passável. Nós temos o Portal Cósmico, aliado da Justiça. Se seu oponente controlar dois ou mais monstros, incluindo um monstro de luz, você pode invocar este card da sua mão por invocação especial. Fica o bizu. Essa daqui é uma carta que talvez possa ser útil, tá ligado? Olha o nível dela, 8. É, talvez, né? Ah, o Freud, pra fazer a fusão lá do lutador Freud, né? Tá aí outro Fire King, eu já havia avisado. Se você abriu aquela outra box, tem mais Fire King aqui. Agora tá aqui o Coyote. Né? Inclusive, o Fire King tem umas artes bonitonas, né, cara? A Andorinha, né? Agora o Coyote. Cara, lembra muito o Cavaleiro Zodíaco, né, cara? Saca? Tipo assim, ó. Mano, é umas artes muito bonitas. Talvez você nem tenha observado as artes das cartas, não é bom? Mas as artes são bem legais mesmo, né? Os Reis do Fogo são legais, o Fire King, né? Então, vamos continuar aqui. Opa, deu um descido aqui. Nada muito relevante. Exploradora de New Space. Pode descartar esse carta ao cemitério e adicionar um New Space. Tá, uma dessa daqui não faz mal no deck de New. A Irmandade do Punho de Fogo, Búfalo. Essa daqui já é da hora. Búfalo nível 4. Tem uns combos legal. Nós temos Oceano, Herói do Elemento. Essa daqui é uma carta de hero bastante legal, né? Nós temos também a Besta Gladiadora, Murmúrio. Aliado da Justiça, não, esquece. Golfinho Água, nível espacial, beleza. Tem um combinho legal, interessante. Olha só o Corvo, velho. Também tem uma arte bem bonita e tal. Corvozinho lá no ombro dele, ó. Irmandade do Punho de Fogo, Corvo, cara. Essa daqui também vale muito a pena, porque Fire King é um deck razoavelmente bom, sabe? Vale a pena montar ainda. É claro que não vai ser tão relevante, mas tem uns CGYZs bons para Fire King. News Akas, o herói do elemento, né? O News Aqua. Legal. Nós temos também outra besta gladiadora, certo? Barreira de campo, interessante. Essa daqui é... Magias de campo não podem ser destruídas, nenhum duelista pode ativar um novo card de campo. Isso aqui é legal, isso aqui bloqueia o seu oponente de ativar uma carta de campo e deixa a sua carta de campo indestrutível. Isso aqui dá pra fazer um combozinho com aqueles combos, com aqueles campos chato, né? Com aqueles monstros que... Sabe aqueles combos, aqueles campos que realmente são chatos e que se destruir e que eles não podem ser destruídos, então... Tem aquele lá do castelo, cara. Essa carta aqui fica muito boa naquele campinho do castelo. Descanso da Besta Gladiadora. É uma carta mágica muito boa. Temos aqui a Formação de Fogo. Tensu. Uma carta excelente aí pro deck de Fire King. Temos também o Hino da Luz. Uma carta linda, maravilhosa. Tem uma igrejinha aqui e tal. Né? Da Safira pra fazer, se não me engano, a Safira mesmo. Né? Carta legal pra caramba. Temos o New Passo, carta de campo do Nils, o meu corpo como escudo, pelotão de reforço. Cara, tem muita carta boa aqui, muita carta boa mesmo, cara. Pelotão de reforço também é uma carta muito boa. Refusão, essa daqui que vai combar bastante com Fofo Animal, com alguns decks aí interessantes. Ela é uma carta muito boa, essa refusão aqui, né? Formação de Fogo tem quem? Tá ligado? Bastante legal essa daqui. Vamos continuar aqui. Nós temos Besta Gladiadora Augustus, né? Tá, essa daqui já é marromena, né? Eu não gosto tanto dela, não. Besta Gladiadora Octavius. Beleza. Tem outras... Tem as Besta Gladiadora, mas é bom mesmo combinar com as Besta Gladiadora de nível baixo, que você vai
colocando elas no campo e vai fazendo as fusão, certo? Temos o Verme, Lidite, essa carta aqui eu lembro demais. Você vira essa carta, esse card, ele é um efeito de flip, né? E você causa 400 de dano ao monstro que atacou ela. E ele fica aí, permanentemente. É uma carta Burn bem interessante, esse Verme. Mano, eu adoro essas cartas de Burn, assim, chata pra caralho, velho. No Duel Links ela fez um estrago, meu amigo, junto com o Lava Golem e tudo mais. Vocês sabem do que eu tô falando, né? Beija-Flor Neo Espacial. Lembra que eu falei pra vocês daquele monstro lá no outro vídeo, do primeiro vídeo até, que tem um deck de hack, você consegue bater os recordes de ataque? Então, o Beija-Flor faz parte desse deck de hack. É um deck de farmar ataque, tá ligado? Você vai ganhando pontos de vida e depois transfere para ataque. Você ganha 500 de vida para cada carta que seu oponente controla. Você só tem que segurar o turno e ir ganhando 250 pontos de vida todo turno. Se seu oponente tiver 6, você ganha 3 mil, entendeu? É uma carta muito boa, Beija-Flor. Se você tiver 3 Beija-Flor, você faz 9 mil pontos de vida por turno. É só você colocar poder do guardião ou proteger os Beija-Flor, que tá sussa, tá ligado? Beija-Flor é uma excelente carta. Excelente carta de news mesmo, dá muito ponto de vida. Eu acho essa carta sensacional. Tinha irrelevante, mas essa daqui que é o Cão Kinken. Mais uma carta de Yu-Gi-Oh! Kart bem legal, Cão Kinken. E lembra bastante Naruto, hein? Inseto New, legal. Mas aqui alguns News, umas fusões de News, pra quem gosta de fusão de News, né? E ainda tem um Musgo Cintilante aí, beleza. Nós temos também aqui a Alabarda de Batalha de Besta Gladiadora, que é uma carta boa. Balista de Destruição de Defesa, uma carta de equipamento legalzinha. Cards infinitos, isso daqui que é a que limita e essa que deixa infinito. Aí o que você faz? Você coloca ela no deck de farm do Beija-Flor. Aí seu oponente vai poder ter carta infinita na mão. Aí o que vai acontecer, meu bom? Você vai poder ir lá e puff, tá ligado? Fazer ficar aumentando seus pontos de vida cada vez mais. Vale muito a pena ter 3 cópias dessa carta junto com o Beija-Flor, pra você fazer o combozinho do hack que eu tô falando pra vocês, né? É que é bem legal mesmo, tá ligado? Nem preciso dizer pra vocês, né? E tem mais alguns news aqui, umas cartas e tal. Nós temos aqui a Pirâmide da Luz do filme, que tem as esfinges lá, que eu falei pra vocês e tal. Legalzinhas, esfinge, mas nada muito relevante. E essa carta aqui tem uma arte muito bonita, por sinal, que tem um planeta Terra, ó, que é gravidade Terra firme, né? Carta de Hero aí, mais uma, né? Então, cara, essa box aqui, ela é muito boa, né? Muito boa mesmo, tem o Ciclone da Cósmico, tem muita carta legalzinha aqui. Vamos aqui, Blade of Sparte, que essa aqui que é uma mini box, que tem o grande Shogun Chien. Eu também abri essa daqui porque eu montei Six Samurai na época. E nem preciso dizer pra vocês do Shen, né? Nós temos também o News Alius, né? O herói do elemento, que é um News legalzinho, bacana. Nós temos o Tirano Supercondutor. Tá, ele foi jogado aqui, né? Nós temos Enishi, né? Esse Tirano Supercondutor é uma carta boa, viu? Não é ruim, não. Arpia, cara, olha só onde ela tá socada, dançarina Arpia. Você pode escolher um monstro vento que você controla, devolva pra mão, depois você pode invocar a vocação especial. Essa dançarina Arpia é legal, cara. Beleza? Quem abriu aqui, né? Nós temos aqui outra formação de fogo, beleza? Meu Deus do céu, outro Fire King em box separado. Mano, Fire King já tá em 3 boxes, tá ligado? Formação de fogo Gokioku, certo, mano? Muito boa essa carta. E box pra cacete, hein, bom. E aí nós temos a Maldição Tique, né? Uma cartinha interessante. Tornado paralelo, envia um card de magia, magia que você controla. Destrói carta de back row, né? Armadilha e trap. Mas bem relevante, eu já mostrei melhores na primeira parte aí pra você. Nascimento Poderoso, uma carta boa, né? A Maldição Teki também é uma carta que vira ficha, legalzinha. Para tudo. Presta atenção, nós temos aqui o Periton da Chama Nebulosa. Chama Nebulosa, que foi um deck que eu peguei rei dos jogos. Então eu posso dizer pra vocês que essa é uma carta muito boa. Você vai precisar das
dessa daí da chama nebulosa, vai precisar do cérebro da chama nebulosa, deixa eu ver se tem mais algum aqui, e também vai precisar do Manticutor, beleza? Você já vai ter aí alguns combinhos de chama nebulosa, certo? Nós temos a Cyber Lady, chama nebulosa que ganha ataque, comba com Jack Atlas, com esses personagens que dá muito ataque. Não tem tantos Six Samurais aqui tão legais, né? Porque o Shogun é bastante bom, eu gosto de usar uma dele. E a galera tá esquecendo, mas Six Samurai é muito forte contra Pêndulo, véi! Six Samurai é muito forte contra Pêndulo, grande Shogun Shen. É, Six Samurai é forte contra Pêndulo, é consistente, não tá morto. Deck roda, jovens. Será que vale a pena vir aqui atrás de algumas cartas de Six Samurai? Eu acho que vale, hein? Eu acho que vale a pena sim. Muito bonita, cara. Porque olha aqui, ó, a cabeça e as asas do Enxamalado. Cara, que carta bonita, né? E o Yu-Gi-Oh! Tem muita carta bonita, né? Temos aqui esse Nils, que é bastante bom, tá ligado? Pra quem comprou aquele estrutural do Nils, ele é bom. Nós temos aqui esse Nils negro, o herói do elemento, também é legalzinho. Sabressauro, tá ligado? A carta clássica. E acho que aqui acabou, né? As cartas legais aqui. Chama Nebulosa é top. Esse Six Samurais aqui são bem passadinhos, bem passáveis, né? É, vamos lá, ataque dos 6, uma carta legalzinha, mas não, tem outras melhores, né? O corcel do Urbano, nós temos também aqui a máscara do herói, armadura de ataque sagaz, certo? Glória Nebulosa, uma carta que não precisa ser usada no deck de chama nebulosa. E aqui tá outra carta boa pra Cyber Dragon, porque vocês vivam falando que Cyber Dragon morreu, mas a carta Trinca é muito boa, porque todos os monstros Cybers no campo ganham o nome de Cyber Dragons. Então, essa carta aqui é legal, você escolhe 3 cartas, seu oponente controla e destrua os alvos, você controlar 3 Cyber Dragons. Então, essa carta Trinca aqui, ela é bem interessante, não é à toa que ela tem aqui o nome de Cyber Dragons. Legal, né, cara? É, você pode fazer corrente dela com a Cyber Load Fusion também. A próxima box, que é a Primal Burst. Essa daqui é uma box também muito boa, beleza? Ela tem umas coisinhas interessantes e deixa Dark World mais caro, né? A Primal Burst aqui, você tem os Vulcanics, você tem o Nuviano. A galera usa Nuviano aí, eu vi esses dias aí, Nuviano rodando aí. Tem foguete vulcânico. E temos aqui a Feiticeira Luminosa, beleza? É interessante vir atrás dela, porque ela é muito boa, essa Feiticeira Luminosa, né? Você pode pegar ela com bilhetes do sonho se você quiser montar os Luminoso, né? O Light Warning, porque os Light Warning, eles são muito bons e eles recebem suporte direto e tal, são legais. Golpeador Mágico, essa carta aqui é legal, beleza? Você pode invocar esse card e banir um card de magia do seu cemitério, e esse card pode atacar diretamente, você não sofre dano de batalha. Isso aqui tem uns combinhos na Era Lynx que pode ser bem útil. Nós temos também o Cavaleiro Gema Diamante Mestre, olha só que bonito. Gema Gent Knight, é interessante, é bem forte até hoje. Relâmpago do Mundo Negro, beleza, escolha um card baixado no campo, destrua o alvo, depois descarte uma carta. É legal, mas tem outras coisas melhores, né? Temos aqui o vestido proibido, tadinha da menina, coitada, ela tá sendo proibida de tudo, né? Até o vestido dela é proibido. Jurassic Titano, beleza. Tem a Nept das Trevas, essa aqui é legal, mas não é tão legal assim também. Planador Kaiser, esse monstro aqui é legalzinho, tem ele na vida real também. Olha só, mano, o que que a Konami apronta, né? Outro ninja jogado aqui no meio da box. Né? Se seu oponente controlar um monstro, você pode invocar esse card por invocação especial. Ele é nível 5, esse ninja, cara. E ele pode ser útil pra decks de Exceed nível 5, porque ele tem um efeito bacana, né? Temos aqui Jean, Paladina do Light Warnings, né? Outro Light Warnings. É, eu tô falando pra vocês que tem Light Warnings aqui legal. Light Warnings e Dark World, cara. Então, basicamente, Cavaleiro Gema, Dark World,
Se você quer montar Cavaleiro Gemas, Dark Urge ou Light Warnings, essa box aqui é bem top mesmo. A gente tem aqui mais Cavaleiros Gemas, Cristais, né? É igual eu falei. Ah, Pitera Jurássica. Essa carta é muito boa, porque se este card for atacado, devolvo o monstro atacante à mão. Pitera Jurássica eu usava no meu deck de Ancient Gear. Eu peguei 3 ou 4 cogs na época, 3 eu acho. Com Pitera Jurássica na build. Muito boa essa carta. Né? Temos mais um Light Warnings. Temos também Trovão Azul, certo? Que é aquele T45. Nós temos Nuviano também, há cartas de Nuviano. Aí vai, né, nós temos Devorador de Fusão. Olha que carta bonitinha, né? Maravilhosa. Nossa senhora, nem dá medo dessa porra, né? Imagina tendo isso aparecer de novo. Ele é mais carta de Dark World, igual eu falei pra vocês, né? É, tem bastante carta de Dark World. Temos aqui, ah, o deckzinho dos aviãozinhos do Silvio Santos. Vai lá, pega o Salatário e monta o deck de avião e joga aviãozinho, mas oi! Aí, Suitetsu, tá ligado? A gente tem aqui o Nuviano Bola de Fumaça. Bonitinho, bonitinho, vou mentir não, bem bonitinho. É, Ciclone da Poeira de Diamante, selecione um monstro com 4 ou mais marcadores de névoa, destrua e compra um card, tá? Pra fingir que o deck é bom, né, Nuvia do Nevoeiro. É, deck ruim pra caralho. Sem suporte. Então vamos lá, Dojo Shen. Muito boa mesmo esse Dojo. Nós temos a Espada Bambu Dourada, que nem preciso dizer porque que tá limitada, porque você compra duas cartas e tiver espada, você compra a Espada Bambu, mano. Meu Deus do céu, mano, essas duas aqui, é Exódia e vinha brincando. Nós estamos aqui de Espada Bambu Amaldiçoada, legal pra caramba. Fusão de Partículas, essa carta tem uma linda arte também. Também ela é dos Cavaleiros Gemas, né? Como eu falei pra vocês, eu não vou ficar explicando os arquétipos que já são conhecidos, que vocês podem ver a explicação dos efeitos dele vendo vídeos de builds, né? Nós temos aqui o Grimório do Mundo Negro, ok. Nuvem da Sorte, cara, Reino da Luz, essa carta é muito bonita, né? E temos também aqui o Templo dos Seis, eu amo essa carta de campo, porque ela tem boosting do counter e tal, mas eu gosto dela no TCG. Cara, Six Samurai é um dos meus decks favoritos do TCG, viu? Isso aqui me lembra um bichinho do Final Fantasy, ó, o disco de duelo aqui, o cara sacando. O ataque de original de todos os cards que eu faço pra cima do seu controle torna-se zero até o final. Cada vez que um desses monstros cujo ataque original foi reduzido a zero, for destruído em batalha, envie para o cemitério e compre uma carta. Legalzinho. Bom, gente, a Primal Burst aqui, como eu falei para vocês, é uma carta aqui que é bem variada, tem muita coisa interessante. Vale a pena vocês virem aqui dar uma olhada, principalmente quem quer montar, igual eu falei, deck de luminoso, esse tipo de coisa, né? É, não tem tanta diversidade igual vocês acham que teria, mas tá legal, tá bacana, tá ligado? A gente tem uma box muito boa aí, tá ligado? Então vamos lá, vamos esquecer a Primal Burst, né? Que, e vamos para a nossa querida box, é Resonance of Contract, né? Tá aí, Red Eyes. Mais retalhador. Retalhador, você já apareceu mais de uma vez? Não, né? E temos aqui o Caçador Escondido. Essa carta aqui foi muito boa. É, você pode descartar um card, depois escolher um card no campo, lança um dado e você se destrua. Essa carta aqui já foi muito boa no jogo, na época que não tinha tantas cartas de destruir cartas, viu? Ela foi muito boa mesmo no jogo, Caçador Escondido. Nem à toa que ela é o R, né? Nós temos aqui o Paladino Dragão Negro, é igual o Paladino Dragão Branco, irrelevante. Mas se bem que esse aqui é um pouquinho melhorzinho, mas olha só esse Dragão Negro aqui, velho. Tá carte tipo do Blue Eyes, legal. Nós temos aqui Bujin, que é um deck bem interessante, tá ligado? Que rodou bastante aí, certo? Você vai ver cartas de Bujin aqui. Cavaleiro da Alvorada, já legal, beleza? Já temos aqui alguns Cavaleiros da Alvorada, beleza? Paladino Dragão Amaldiçoado, irrelevante. Lança da Falange.
Buraco Armadilha do Vaca, essa carta é boa quando seu oponente invocar um monstro especial com 2.000 ou mais de ataque. Um ou mais, ou seja, Pêndulo Shulkan, certo? Negue seus efeitos de um desses monstros com 2.000 ou mais quando você destrua, beleza? Então é interessante aqui, legalzinho. Sucessor habilidade, tirada defensiva, uma carta legal, bacana. Temos a Graça Vampira, finalmente chegando nela. Lembra daquela box de vampira do vídeo anterior que vocês que assistiram vão lembrar? Volta lá no vídeo anterior, a box do vampiro. Essa carta aqui é que dá um plus no deck de vampiro. Uma carta muito boa, rouba o monstro do oponente. A desgraça essa carta, eu odeio ela. Muito forte mesmo. Né? Nós temos aqui também a Maldição do Vampiro. Nossa, cara, arte muito boa. Ah, Konami, eu não vou falar mais nada, Konami. Cadê Castlevania? Cadê? Eu quero saber cadê o meu Castlevania. Né? Curse of the Darkness, né? Symphony of the Night. Cadê, Konami? Certo? Temos aqui Amanhecedor, legal. Nós temos aqui Burjin, esse Burjin assim junto com a outra, já vão começar a dar uns combinhos. E ainda tem ainda o Centopeia Burjin, começa. Beleza, Burjin aí que tem umas artes interessantes, né? Certo, parecem uns monumentos, interessante pra caralho. Isso aqui me lembra bastante Zelda. Vamos falar de Growth Sagrado, essa carta aqui é muito boa na era... XYZ também funciona na Aero 5. Se esse card for invocado por vocação especial, você compra uma carta. Então, isso aqui é legal para deck XYZ, viu, gente? Isso aqui é deck XYZ, deck 5 também. É monstro que invoca especialmente ele e ele ainda compra, você ganha uma carta aí de bônus a fusão combinho. Legal. Legal, bacana. Mais carta de Burjin. Temos o Fanvel aí também. Isso daqui é claramente o Infernape do Pokémon, né? Só que isso aqui tá mais bonito do que o Infernape, velho. Tá mais legal que o Infernape. Gostei pra caramba da arte dele. E nós temos aqui o Dragão do Brilho. Essa carta aqui já foi uma ótima carta de nível 4 normal. Entendeu? É uma das poucas cartas normais que valem a pena você ter. Sabe? Muito boa essa carta aqui. Condutor de Fóton, legalzinho, né? Nada muito relevante. Teste de Tribulação. Véu do Arco-Íris. Insígnia Brujinha Espada. Nós temos também aqui Burjin Ofício, Burjin Pavo. E de resto, tem mais alguma coisa? Verme de ver, esses vermes aqui inútil. Oh, esse card, nossa cara, muito inútil aqui. Tem umas cartas aqui de Burjin, tá ok. É isso. E qual que é a carta? O Morro da Destruição. A arte muito engraçada, um canguru dando socão. Socão na boca, multa, descarte dois cartas. A gente vai ver aqui, então, a Abyss Encounters. Essa daqui eu vou tentar passar rápido nela. Porque ela é bem... Ah! É muito monstro água, você gosta de água, tem baleia, tem laço dos desirmões. Você paga 2.000 e invoca um monstro de nível 4 ou menos, você controla. Então, escolhe um monstro, você tributa e invoca dois monstros do seu deck, mesmo tipo de atributo. Isso aqui é realmente muito bom, tá ligado? A gente tem aqui Guerreiro de Ardósia, legalzinho. Soldado do Abismo. Essa daqui funciona, né, por causa dos deck água que foi lançado XYZ. Uma vez por turno, você pode descartar um monstro de água para o cemitério para vejar o card do oponente e devolver para a mão. Shark. Cara, Shark, tá ligado? Legal, legal. De resto, aqui não tem tantas cartas tão boas assim, né? Nós temos aqui o Imperador Arquidemônio. Quem tem diz que é bom, mas não é tão bom assim, não. Um aglomerado dragão de água, legal, legal, mas também assim não é tão foda não, né? Isso aqui é basicamente uma hidra, né? Nós temos o Egg-Chick, né? E tem bastante Egg-Chick aqui, né? Nós temos o Egg-Chick Algos, Mente, Egg-Chick Tetra Ogro, né? Nós temos também aqui o Rompedor do Poder. Nós temos aqui a Baleia Cidadela. Ah, o Mako Tsunami recebeu suporte no TCG. Vai chegar em fevereiro. Fiquem ligados, podem vir coisa boa pro Mako Tsunami aqui pro Duel Links. Nós temos aqui o Caveira Arquidemônio. Eu acho bastante interessante esse Rei Caveira, entre aspas, né? Que a gente sabe que é o Caveira Invocada, mas é Rei Caveira para os íntimos, né? Nós temos aqui o Duanterion, né? Que funciona com deck de Hidrogenon. Oxigenon e do Uteron no seu cemitério. Essa carta aqui é bem legal mesmo.
Nós temos aqui então Cavalaria Arquidemônio. E eu acho muito legal esse deck de química aqui. Bem que poderiam voltar com ele, né? Porra, Konami, volta a fazer esses decks de química aqui, cara. Né? Poder, beleza, ok. Gishik, espelho de água. Que essa aqui é a carta ritual que faz os Gishiks. Nós temos 4 Gishiks aqui. Se eu não me engano, são 4 mesmo. Então é bem legal mesmo. É, pode pegar 3 se você quiser montar Gishik. Nós temos aqui o Triângulo Misterioso, carta muito mais ou menos, destrua um monstro no campo que tem um marcado A sobre ele, tá, tem as condições dela, né? Ataque Furtivo do Mar, essa carta aqui é bem legal, ela tem um efeito top, ela comba Kaumi, então é uma carta boa pra caralho. Chamado Arquidemônio, também é uma carta muito boa. Nós temos Arquidemônio, qual que é o nome dele? Da Rainha Aprisionada. As artes de Yu-Gi-Oh! São sensacionais. E tem gente que fala que Pokémon é melhor. Tem gente que fala que Magic é melhor. Você está de sacanagem. Você está de sacanagem. As artes de Yu-Gi-Oh! São infinitamente melhores. São bem mais criativas. Nós temos aqui o Alienígena. Deck de Alien vai aparecer aqui, será? O Road Sem Pés. Olha só que doideira essa carta. Legal, hein? E essa carta aqui também. O Desesperador Urano, cara. Olha que carta legal, velho. Também é muito irrelevante na armadilha, depois você baixa uma carta desse tipo, Não, nem vou ler o efeito dela, muito irrelevante, mas uma arte linda. Temos mais Arquidemônio, temos Capitão Gold, o Herói de Elementos, essa carta é muito boa, tá ligado? Nós temos aqui com Arranha-Céu, temos combinhos, né? Nós temos o Diabo da Desmânia, essa daqui lembra muito o Taz. Quando este cara destruir um monstro do oponente em batalha, você pode sonar um monstro besta nível 4 ou menos. Cara, que carta interessante, né, mano? Legal. É General Arquidemônio, tá ligado? Bastante. Outro Arquidemônio, temos o Gishik Avance, tá ligado? Porque você tem que ter monstros normais, você pode escolher um monstro no topo do seu deck, isso aqui ajuda a melhorar a consistência, né? Alguns bestas Gishiks, né? Nós temos aqui alguns Gishiks, né? Legais, temos aqui o General Arquidemônio, embaçadão lá de respeito. Nós temos o Gishik Avance também, que é interessante, hipnotizador alienígena. É legal. Então, beleza, mais umas cartas de Arquidemônio aqui. Bem assim, mais ou menos, né? Nós temos aqui também o Tropa de Choque Alienígena, tá ligado? Eu já usei bastante essa carta. Artes Proibidas do Gishik. E, cara, basicamente não tem mais nada relevante aqui, tá ligado? Nós temos aqui outras cartas de Alien, mas nada muito legal. Nós temos aqui o Crânio Alienígena, sabe? Ah, cara, bem mais ou menos. E temos o Rigido Arquidemônio, isso aqui é uma carta boa, beleza? Você paga 500 pontos de vida, escolhe o monstro Arquidemônio no seu cemitério, invoca o alvo com uma carta especial e não pode ser oferecido como tributo. Interessante, cara. Beleza? Demônio, tributar, satanás mesmo. Ah, temos o Monkey Monkey. Ai, ai, que saudade, Monkey Monkey. Nós temos também aqui o Rei Monkey Monkey. Né? Uma das melhores cartas de fusões do jogo aí, sem dúvidas. É pra baleia, parque demônio. Eu falei mesmo, essa box aqui, ela nem vale a pena ser aberta mesmo, tá ligado? Só se você quiser montar alguma coisa do macro. Vamos então para a última box do vídeo, né? Que é a Rampage of the Forest. E a gente vai conhecer mais sobre Naturia. Né? A gente começa aqui então com a Rainha dos Insetos, né? Pro Evil, quem gosta do Evil, né? Que não tem tantas cartas boas assim, mas essa Rainha dos Insetos é uma ótima carta aí. Não vou mentir não, é um boss bem legal. Tá ligado? É um boss bem legal. Vamos abrir ele encoraçado. Uma vez porque na vez de monstro comprar espaço contra o desempenho metade do ataque do alvo até o final. Legal! É legal pra caramba, a arte dela também é legal. E essa box aqui deixou de valer a pena porque a Trunade foi banida. E Trunade devolveu para a mão todas as magias e armadilhas baixadas no campo. Ela foi banida, infelizmente. É o que faz com que essa box seja bem ruimzinha, né? A Núcleo Escuro é legal, funciona com Dark World. É bem melhor do que aquela carta que tem no Dark World. Perda de memória, nós temos aqui as árvores, cara. Essas árvores são muito bonitas, tá ligado? A Primorita Silvestre, nós temos aqui o Campeão Mundial de Peso Cenoura. É bonita as cartinhas, né, de Silvestre, né? Tem muita carta de Silvestre e, se não me engano, tem Natúria também, cara. Cadê Natúria? Eu acho que tem Natúria. Não, é só Silvestre. Silvestre foi um deck bastante relevante, viu, gente? Tinha gente pegando cobre com ele. E temos Escudo com Corrente e Cravos. Essa carta aqui é muito boa, tá ligado? Ela chegava a dar vitórias pra você sozinha. Certo? É uma carta, uma excelente carta de armadilha.
Mas essa box deixou de valer a pena graças ao banimento aqui da Etrunade, que foi banida aí. Então, pessoal, as boxes nós falamos no vídeo de hoje, a Galaxy Orange, a Days of Sparte, a Parma Burst, a Resonance of Construct, a Abyss Encounters e a Rampage of the Forest, certo? E são cartas, são boxes boas, eu vou deixar a nota aí de cada uma, o que, que eu acho, certo? E na minha opinião, a Galaxy Orange é a melhor, por causa do Ciclone Cosmic, que tem muita coisa boa lá. Mas em si essas são boxes boas, tirando a Rampage of the Fort, foi... Essas duas aqui de cima realmente foram bem... É, são bem fraquinhas, assim, as aqui ainda valem a pena, né, Blade of Sparte, tá ligado? Pra você pegar aqui o nosso Shogun, que é um monstro que pode arrebentar pêndulo, né? Então, é isso, jovens. Espero que vocês tenham gostado, não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho pra não perder o próximo episódio. Nosso canal tá se formando, estamos juntando público aí e tal, então ajuda nós aí, vamos bater aí as nossas metas e inscrições.